Oi, pessoal, tudo bem com vocês? A vídeo aula de hoje vai ser desse lindo suplá retangular. É um suplá de arcos, fica muito lindo, bem fácil de fazer. Eu usei duas cores. Você pode estar colocando uma cor só também, vai ficar muito lindo. Pode colocar três cores, colorir, vai ficar muito bonito. Eu espero que vocês gostem. Assistam o vídeo até o final. Quem não for inscrito, já se inscreve aí. ativa o sininho para receber todas as notificações. E já deixa aquele like, tá? Para estar tá ajudando o canal a trazer mais e mais vídeo para vocês. Então, bora lá aprender essa lindeza de suplar. Para fazer o suplar, eu vou usar o barbante número 6. Eu tenho aqui um branco e um pink, mas a cor vocês podem tá usando a que vocês quiserem, tá? Esse branco meu é um fio Apolo e esse cor de rosa é o São Francisco, tá? A marca também pode ser da preferência de vocês. Para fazer o supla, eu vou usar essa agulha 3,5 e tem uma que dois, para fazer o acabamento, né, que ela tem um biquinho mais fino ou uma agulha de tapeceiro. E uma tesourinha também para fazer o arremate. Então vamos começar esse lindo suplá. Eu vou pegar aqui, ó, vou dar um, uma torcidinha, puxo o fio, já dei a laçadinha na linha. Aqui eu vou fazer 22 correntinhas só: uma, duas, três, quatro. Cinco, vou fazer um total de 22, fiz as 22 correntinhas. Vou dar a laçada na linha, vou contar aqui: ó, um, dois, três, na quarta, vou fazer um ponto alto e agora eu vou fazer um ponto alto para cada pontinho, para cada correntinha dessa, até chegar no finalzinho. Fiz aqui até o último ponto, ó. Agora, aqui, ó, nesse último ponto, onde eu já tenho um, dentro dele, eu vou fazer mais seis pontos altos pra ficar com um total de sete, tá? Como eu já tenho esse ponto, eu vou fazer mais seis pra ficar um total de sete. Então, faço aqui, ó, mais um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Então, eu fiquei com um total de sete pontos, né? Os seis que eu fiz, mais um que já tinha, ó. Três, seis, sete. É, esse fiozinho eu já vou deixando aqui, tá? Pra eu já ir fazendo o crochê por cima dele. Então, eu vou agora no próximo ponto, ó. Faço um ponto alto e vou fazer assim até o finalzinho da carreira, um ponto em cima de cada ponto. Deixando já esse fiozinho aqui, ó, para já fazer o arremate. Vai ficar um trabalho mais bem acabado. Cheguei aqui ao final. Eu fiz um ponto alto em cima desse último ponto alto. Sobrou aqui essas três correntinhas. Essas três correntinhas que a gente usou para subir, eu vou ignorar elas, tá? É, ó, eu vou fazer o crochê por cima dela. Então, como aqui eu já tenho ó, o ponto desse lado e o ponto desse lado, eu já tenho dois. Então, eu vou fazer mais cinco pontos altos aqui nesse mesmo espacinho para ficar um total de sete. Então, eu vou fazer mais um. Dois. Três. Quatro, cinco. Ó, o quinto pode ver que ele já tá indo por cima daquelas três correntinhas. E eu vou fazer o fechamento, ó, no ponto alto, tá? Já eliminei as correntinhas. Ó, fiz um ponto baixíssimo, fechando assim essa carreira. Aqui eu vou fazer uma correntinha e no mesmo lugarzinho eu vou fazer um ponto baixo para começar. No próximo ponto, mais um ponto baixo. Já tenho dois, mais um ponto baixo no próximo, e mais um aqui no próximo. Então, eu fiquei com um total de quatro pontos baixos, tá? Vai ser um total de cinco, mas eu só vou dar o acabamento nessa carreira quando eu tiver aqui no finalzinho. Vou fazer uma. Duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular um, dois, três. No quarto, aqui, ponto. Ó, vou fazer um ponto baixo e vou fazer mais quatro pontos baixos para ficar um total de cinco. Então, aqui eu já tenho dois, três. No próximo ponto, quatro, e no próximo, cinco. Fiz os cinco pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer agora aqui: ó, um, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou contar um, dois, três no quarto, ponto, vou fazer um ponto baixo, aqui no próximo, um ponto baixo, vou fazer aqui também um total de cinco três. Quatro. Cinco. fiz os cinco pontos baixos. Aqui, como vai ser uma quina, eu não vou fazer cinco correntinhas, eu vou fazer sete. Sempre na esquina vai ser sete, tá? Pra ser os cantinhos. Então, eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis sete correntinhas vou vir no mesmo espacinho onde eu já já tinha feito um ponto baixo ó no mesmo espacinho e vou fazer mais um ponto baixo então nesse espaço eu fiquei com dois pontos baixos a esquininha vai ser sempre assim então já tem um ponto baixo aqui dois três quatro Cinco fiz um, dois, três, quatro, cinco. Vou subir as sete correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Venho no mesmo espacinho e faço o ponto baixo que os dois cantinhos ficam iguais. Agora, eu vou fazer aqui mais quatro pontos baixos, que eu já tenho dois. Três, quatro, cinco. Cinco pontos baixos. Se você ver, ó, dá certinho, tá? O ponto baixo aqui, aqui, certinho. Então, agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Nas laterais, sempre são cinco correntinhas. Vou contar aqui. Um, dois, três. No quarto, vou fazer um ponto baixo. E vou fazer aqui mais quatro pontos baixos para ficar um total de cinco. Três, quatro, cinco. E assim, ó, eu vou fazer até chegar aqui nessa pontinha, tá? Aqui são cinco correntinhas. E nos cantos são sete correntinhas. Lembrando que no o cantinho aqui, ó dos pontos baixos sempre vai ficar aqui dois pontos baixos juntinhos, tá? A mesma coisa eu vou fazer nesse outro lado. Cheguei aqui ao final, fiz aqui os cinco pontos baixos, subi sete correntinhas, vou vir no mesmo espacinho e fazer mais um ponto baixo, que esse ponto baixo vai ser o que vou fazer o fechamento aqui, ó, nessa carreirinha que eu já tinha feito. Então eu fiz aqui ó, um, dois, três, quatro, aqui no quarto. Eu vou fazer um ponto baixíssimo e fechei assim essa carreirinha, ficando ó, os cantos com sete correntinhas e nas laterais com cinco correntinhas. Então aqui eu já fiz um ponto baixíssimo, vou aqui no próximo espaço e vou fazer um ponto baixíssimo. Cheguei aqui ao meio, vou fazer uma correntinha no mesmo espaço, vou fazer um ponto baixo para começar a próxima carreira. Então, eu faço a correntinha, que é para não soltar o fio, e faço um ponto baixo, porque todos os meios aqui do, dos pontos baixos, ó, no terceiro, sempre eu vou fazer um ponto baixo. Então, aqui sem correntinha nenhuma, eu vou vir aqui para esse espaço e fazer nove pontos altos. Onde eu vou ter as cinco correntinhas, vão ser nove pontos altos. Aqui eu já tenho duas, dois, três, quatro. 5 6 7 8 9 Sempre quando eu faço, eu gosto de conferir, tá, para ver certinho, para não dar errado lá no final, então tem 3, 6, 9. Aqui eu vou contar 1 um, 2, aqui no terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Sem correntinha nenhuma. Agora sem correntinha nenhuma vou para o próximo espaço que ainda é de cinco correntinhas e vou fazer nove pontos altos. Um, dois, três. Fiz os nove, três, seis, nove. Vou contar aqui ó. um, dois, três. Aqui no terceiro vou fazer um ponto baixo. Vou agora ó, dou a laçadinha na linha, vem aqui para essa argolinha do canto. Essa argolinha aqui, eu vou fazer 13 pontos altos. Os cantos vão ser todos com 13 pontos altos, e na lateral vão ser com nove. Então, que eu já fiz um, dois, três, fiz os 13 pontos altos. Vou vir aqui ó: um, dois, três, aqui no terceiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo. Vou para a próxima argola, ó, dei a laçada na linha, vem aqui na próxima, e vou fazer mais treze pontos altos: um dois. Fiz os 13 pontos altos nessa quina também, ó. Então, ficou 13 aqui, 13 aqui. Agora, eu vou vir aqui, ó, um, dois, três. No terceiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo. E vou começar a trabalhar essa lateral. que do a laçadinha, venho na argolinha e vou fazer nove pontos altos. Fiz os nove. Vou contar aqui um, dois, três, aqui no terceiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo, no próximo aqui, vou fazer nove. E nessas duas quinas aqui, ó, eu vou fazer 13, tá? Então, eu vou fazer até chegar aqui no finalzinho e já volto com vocês. Cheguei ao final da carreira, ó, fiz aqui os dois cantos com 13 pontos altos em cada argolinha, e aqui onde eu fiz aquele meu primeiro ponto baixo. Eu vou fechar aqui com ponto baixíssimo, fechando assim essa carreirinha. Então, eu vou aqui, ó, no primeiro ponto alto, vou fazer um ponto baixíssimo. No segundo ponto alto, vou fazer um ponto baixíssimo. E no terceiro ponto alto, eu faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. E no mesmo ponto aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo. Vai ser meu primeiro ponto baixo. Vocês viram que eu pulei dois. Os dois primeiros eu pulei, né? Fiz o um ponto baixíssimo. Então, fiz aqui, ó, um ponto baixo. Vem aqui no próximo. Mais um, dois. No próximo, três, quatro, cinco. Em cima aqui, ó, eu fiz os cinco pontos baixos. Sobrando aqui também dois aqui no canto, tá? Então, sobrou dois de um lado e dois do outro. Vou fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro cinco. Vou vir aqui no próximo motivo aqui de nove pontos altos. Ó, vou pular um, dois. No terceiro eu faço um ponto baixo. No próximo um ponto baixo. No próximo também um ponto baixo. Vou fazer aqui um total de cinco. Já tenho três, quatro, cinco. Sobrou dois também aqui. Vou fazer um, dois, três. Quatro correntes cinco, né? Então, ficou aqui: ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou vir aqui um, dois no terceiro, aqui na lateral, eu vou fazer um ponto baixo, dois pontos baixos. Três, quatro, cinco. Na lateral, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz embaixo, tá? Então, eu fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Vou subir as sete correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou vir no mesmo lugar onde eu terminei aqui, ó, no mesmo lugar onde tem um ponto baixo, vou colocar outro ponto baixo. Esse cantinho sempre vai ficar assim, tá? Ó, dois pontos baixos no mesmo espaço. Aí, vou no próximo, faço um ponto baixo. Então, já tenho dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Sobrou dois pontos aqui desse lado e sobrou dois pontos desse lado. Dá certinho, tá? Esse é uma quina. Vou fazer aqui um, dois, três, quatro, cinco. Vou vir aqui na, na outra quina, ó, vou fazer a mesma coisa. Vou contar um, dois, no terceiro faço um ponto baixo. E vou fazer um total de cinco pontos baixos. Aqui, ó, dois... Três... Quatro... Cinco. Fiz os cinco pontos baixos, vou subir uma, duas, três, quatro cinco, seis, sete. No mesmo espacinho faço um ponto baixo. No mesmo espacinho faço um ponto baixo. Esse ponto baixo já é um dos cinco desse lado. Então eu já tenho um. Vou fazer mais quatro. Dois, três, quatro. Cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, porque agora eu já vou começar a trabalhar aqui na lateral. Então, eu vou contar aqui um, dois, no terceiro ponto, faço um ponto baixo e vou fazer um total aqui de cinco pontos baixos, separado com cinco correntinhas, somente nos cantos. Olha só, somente nos cantos é que eu vou colocar as sete correntinhas, tá bom? E na lateral eu coloco as cinco correntinhas. Eu vou fazer esse mesmo trabalhinho que eu fiz aqui, deste lado, e volto com vocês quando eu chegar aqui no finalzinho. Cheguei ao final, é, fiz aqui as laterais, ó, com sete correntinhas. Aqui eu fiz cinco correntinhas e vou fechar aqui, ó: tem um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. No quinto aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou vir aqui no próximo, um ponto baixíssimo. E no do meio, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha que é para travar esse ponto. E no mesmo ponto, eu faço um ponto baixo. Que eu vou começar agora a próxima carreira. Então, ó do laçada, venho aqui nesse intervalo de cinco correntinhas, vou fazer nove pontos altos. O trabalho vai ser o mesmo da carreira de baixo, tá? Onde eu tenho as cinco correntinhas vão ser nove pontos altos e aonde eu tenho as sete correntinhas vão ser treze pontos altos, tá? Então eu faço aqui, ó, dois, três, quatro, nove pontos altos vou vir aqui ó um dois três no terceiro ponto baixo vou fazer um ponto baixo dou a laçadinha e venho no próximo novamente vou fazer os nove pontos altos dois três fiz os nove vou vir aqui um dois três no terceiro ponto baixo vou fazer um ponto baixo Agora eu vou vir aqui para essa primeira quina e novamente vou começar aqui. Ó, eu vou fazer 13 pontos altos nas quinas, todas vão ser assim: e duas, três, quatro, cinco. Treze pontos altos. Vou vir aqui nesse espaço, ó, de pontos baixos. Vou contar um, dois, três, no terceiro, eu vou fazer um ponto baixo. Ó, entre um canto e outro, já formou aqui, ó, mais um espaço de cinco correntinhas, que aqui nesse meio eu vou fazer os nove pontos altos. Onde tiver as cinco correntinhas. Vamos fazer os nove pontos altos, e onde tiver, nas quinas, né? Somente nos cantos que vai ser os treze pontos altos. Então, aqui eu já tenho ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito. Nove pontos altos, três, seis, nove. Vou contar aqui um, dois, três e vou fazer um ponto baixo. Agora vou para esse, esse canto aqui, ó, e vou fazer os 13 pontos altos, e assim eu vou fazer por toda a volta, tá? Até chegar aqui onde eu comecei. Cheguei aqui no final onde eu fiz o ponto baixo, vou colocar aqui, puxar o fio e fazer um ponto baixíssimo. Como eu vou tá fazendo duas cores, eu vou fazer duas cores. Eu vou cortar o meu fio aqui agora. Mas se você for fazer da mesma cor, dá continuidade, tá? Eu vou puxar o fio aqui, vou cortar que eu vou começar a trabalhar com outra cor. E ó, eu pego aqui, venho aqui nesse último no primeiro pontinho aqui, ó, após o que eu terminei, ó, puxo o fio, venho aqui aonde tá saindo esse fio e puxo ele para trás novamente assim fica um acabamento perfeito. Agora aqui na última argolinha, ó, nessa argolinha de trás, eu vou puxando esse fio. Vou puxar ele aqui por um bom pedaço. Assim não fica marca de amarração, né? Eu não gosto de ficar dando nó no fio. Então eu gosto de fazer assim. Como a próxima carreira eu vou trabalhar aqui por cima, não tem problema, tá? Não vai aparecer. Então eu vou caminhar aqui até aonde eu vou começar a próxima carreira. Vou começar agora com o fio branco. Vou fazer aqui, ó, uma laçadinha. Então, aqui foi onde eu terminei, tá? ó, Bem nesse meio. Vou contar aqui, ó, um, dois. Vou vir aqui no terceiro. Esse fio aqui eu seguro. E vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Esse fiozinho aqui que eu emendei, eu já vou trabalhando por cima dele para depois não ficar. Muito fio a gente arrematar, e então eu vou ver no próximo mais um ponto baixo. Já tem um total de dois. Isso aqui eu posso ir puxando para ficar certinho, mais um, três, quatro, cinco. Só dar uma puxadinha no fio. Esse fio eu vou deixar aqui que na próxima carreira eu vou trabalhar por cima dele novamente. Então, eu fiz um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular aqui um, dois, no terceiro ponto alto, vou fazer um ponto baixo. E vou fazer aqui um total de cinco pontos baixos. E sobre cada ponto alto. Então, fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer um, dois, três, quatro cinco correntinhas, vem aqui um, dois, pulo dois pontos altos no próximo, vou fazer um ponto baixo. Então aqui eu já cheguei em um canto e vou trabalhar a mesma forma que eu trabalhei a carreira de baixo, tá? Vou fazer os cinco pontos altos, dois, três, quatro. Cinco, vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Venho no mesmo espacinho e faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer mais quatro pontos baixos, para ficar um total de cinco pontos baixos desse lado também, aqui dois, três, quatro, Cinco. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir um, dois. No terceiro, faço um ponto baixo. Novamente, eu vou fazendo assim: ó, só vou fazer as sete correntinhas quando tiver nos cantos, tá? Neste canto, neste canto, nos intervalos, vocês percebam que agora vai começar a aumentar, ó. Tá? Que eu já vou ficar com dois arcos nesse meio. E eu vou fazer assim até o finalzinho. Cheguei ao final. Vou vir aqui, ó, no primeiro ponto baixo. Ele é um pouquinho mais ruim de entrar porque a gente deu o um nozinho lá da emenda do fio. Mas eu vou puxar o fio e fazer um ponto baixíssimo. Vou vir aqui no próximo. Ó, venho aqui no próximo. Faço um ponto baixíssimo. E aqui no terceiro, ó, no do meio, também um ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha que é pra travar o fio. No mesmo espacinho, vou fazer um ponto baixo. Ó, esse fiozinho aqui, eu já vou segurar ele aqui, tá? Para terminar de trabalhar em cima dele. Vou dar a laçadinha e vou vir aqui, ó, nessas cinco correntinhas, vou fazer nove pontos altos. Vou fazer a mesma repetição que eu fiz nas outras carreiras. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. eu gosto sempre de conferir três seis nove essa pontinha aqui ó já deixa aqui atrás para eu cortar depois vou vir aqui um dois três no terceiro ponto baixo vou fazer um ponto baixo no próximo espaço novamente um espaço aqui de cinco correntinhas vou fazer novamente os nove pontos altos dois fiz os nove pontos altos vou vir aqui um dois três no terceiro Faço um ponto baixo aqui. Eu cheguei em um canto. Ó, vou fazer os 13 pontos altos dentro desse espacinho aqui de sete nessa argolinha, né? De sete correntinhas. Fiz os 13 pontos altos. Vou vir aqui, ó, um, dois, três. No terceiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo nesse espaço de cinco correntinhas nove pontos altos. Assim eu vou fazer toda a carreira, tá? Aonde eu tenho espaço com cinco correntinhas eu faço nove pontos altos. Sempre aqui no meio dos cinco pontos baixos, sempre no terceiro eu faço um ponto baixo e aonde eu tenho sete correntinhas eu faço treze pontos altos. Então eu vou fazer isso por toda essa volta. Cheguei ao final dessa carreira, fiz aqui três, seis, nove, vou vir aqui no meu primeiro ponto baixo, onde eu comecei, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui, ó, no primeiro ponto alto, um ponto baixíssimo, no segundo, um ponto baixíssimo, e no terceiro eu faço um ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha que é pra tá travando a linha, e no mesmo pontinho. Eu faço meu primeiro ponto baixo, no próximo, um ponto baixo, no próximo, um ponto baixo, tenho um total de três. Quatro, cinco. Vai ser sempre assim, tá? Sobra dois desse lado, dois desse lado. Então, fica dois pontos altos aqui e dois aqui. No meio, eu faço as cinco pontos baixos. Então, faço uma, duas, três, quatro... Cinco correntinhas, vou aqui pro próximo motivo de nove pontos altos. Vou pular um, dois no terceiro novamente, tá? Faço cinco pontos baixos. Essa carreira vai ser toda assim. E na próxima carreira, depois dessa, eu vou fazer novamente a carreira de pontos altos. Então, eu vou dar continuidade aqui nessa carreira até o final, e vou fazer mais uma carreira de pontos altos. Não tem segredo. Se vocês tiverem alguma dúvida, é só voltar o vídeo um pouquinho, tá? Que vai ser todo igual. Vou fazer esse e na próxima carreira eu já vou estar tá fazendo a troca de linha novamente. Terminei a carreira em branco. Fiz exatamente igual as outras carreiras. Então eu tenho aqui ó uma duas carreiras de arco no rosa, uma duas carreiras de arco no branco. Vou começar novamente com o fio rosa. Vou fazer aqui a laçadinha na linha, coloca aqui na agulha e aqui onde eu terminei, ó, fiz o, o acabamento tá da mesma forma que eu fiz aqui na parte de baixo. Então eu vou vir aqui, vou pular um, dois, no terceiro eu puxo o fio e faço um ponto baixo. A pontinha da linha eu vou colocar aqui. Para já fazer o remate por cima. E vou fazer aqui um total de cinco pontos baixos. Então, eu já tenho aqui dois, três, quatro, cinco. Esse fio, ó, eu vou deixar ele para estar tá fazendo na próxima carreira, assim como eu fiz na carreira de baixo, tá? Na emenda de baixo. Vou fazer as cinco correntinhas. Então, aqui eu tenho uma, duas, três, quatro cinco vou pular um dois e vou fazer cinco pontos baixos um dois é essa próxima Carreira e as próximas vai ser todas iguais às carreiras de baixo, tá? Eu não vou estar tá explicando para o vídeo não ficar tão longo, mas exatamente como eu fui, fui fazendo, ó, todas as voltas, eu vou fazer mais duas carreiras no rosa. Então, eu vou ficar com duas carreiras de arco aqui no rosa, duas no branco e vou fazer duas no rosa. Assim que eu terminar as duas carreiras, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, é só ir olhando. O vídeo novamente, tá? Que é exatamente igual. É, cada volta vai só aumentando um pouco de arcos. E eu volto assim que eu terminar a carreira para fazer a carreirinha final, que é o biquinho. Terminei as duas últimas carreiras no pink, tá? Para um suplá, esse já é um tamanho bom. Caso você queira fazer um tapete, você vai só continuando as carreiras, tá? ou todo de uma cor só ou vai fazendo igual eu fiz aqui com duas cores ou com três cores aí vai do gosto de cada um agora para fazer o biquinho final ó vou fazer aqui o um nozinho no fio vou começar aqui onde eu terminei ó aqui onde eu terminei é... vou começar bem aqui eu sempre vou pular o primeiro ponto alto Ó, pulo o primeiro ponto alto, vou vir aqui no próximo, puxo, vou fazer um ponto baixo, tá? Sempre segurando o fiozinho, já vou trabalhando em cima dele para fazer o arremate aqui. Então, vou fazer dois, três, quatro pontos baixos, puxando aqui o fiozinho. Vou fazer um, dois, três correntes. Vou vir aqui nessas duas alcinhas, ó, puxo o fio e faço um ponto baixo. Nesse mesmo espacinho, eu faço mais um ponto baixo. E aqui, ó, formei um picozinho. Então, desse lado eu fiquei com um, dois, três, quatro pontos baixos. E desse outro lado também vou fazer quatro pontos baixos. Um já tá aqui, vou fazer aqui no próximo mais um ponto baixo, dois... Três quatro ponto baixo, sobrando também um ponto desse lado, tá? Então, eu deixei um ponto de um lado, um ponto do outro lado. Puxo o fio aí, vou vir aqui ó. No ponto baixo, entre um motivo e outro, ó, vou fazer também um ponto baixo. Vou aqui pro próximo espacinho, vou pular o primeiro, tá? Venho no próximo. Faço um ponto baixo. Vou fazer aqui um total de quatro pontos baixos. Então, aqui eu já tenho dois. Vou deixar essa pontinha de fio aqui para trás para eu cortar depois. Deixa eu puxar aqui. Três, quatro. Então, eu fiquei aqui com um, dois, três, quatro pontos baixos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou pegar essas duas, essas duas alcinhas, puxar o fio e fazer um ponto baixo. No mesmo espaço eu faço um ponto baixo. Formei aqui meu picozinho. Então já tenho um ponto baixo desse lado. Vou completar os quatro. Dois, três. Sempre pegando as duas alcinhas, tá? Quatro. Então, eu fiquei com um, dois, três, quatro desse lado, um, dois, três, quatro desse lado, com picozinhos, de três correntinhas no meio. Vou vir aqui, ó, no ponto baixo do meio, e vou fazer um ponto baixo. Então, eu cheguei aqui numa quina, eu cheguei aqui nessa quina, na quina, eu não pulo primeiro, tá? Eu vou fazer nele também, ó. Um, dois três, quatro, cinco, seis pontos baixo. Vou fazer mais uma aqui o sétimo. No sétimo eu faço uma, duas, três correntinhas. Pego esses dois, essas duas alcinhas. Puxo e faço um ponto baixo. No mesmo espaço novamente. Mais um ponto baixo, formei aqui, ó, um picozinho. Então, aqui embaixo, nessa, nessa outra lateral, vou fazer mais seis pontos baixos, tá? Que vai ficar também com um total de sete, porque eu, eu fiz dois aqui no mesmo espacinho, ó, dois pontos baixos. Então, fiz um, dois, três, quatro, cinco... Seis. Então, somente nas laterais, tá? Que eu não pulo nenhum ponto. Eu faço aqui seis. Aí, no sétimo, vou ficar os dois juntos e mais seis. para dar certinho. É, vou vir aqui, ó, no ponto baixo do meio. Entre um motivo e outro, faço um ponto baixo. Agora sim, começando aqui, ó. Eu pulo o primeiro, venho no próximo. Vou continuar fazendo, ó. Dois. Três, quatro. Vou subir as três correntinhas. Um ponto baixo, formando um picozinho. no mesmo espaço, mais um ponto baixo. E vou fazer aqui mais três para ficar um total de quatro desse lado também. O biquíni em volta vai ser todo assim, tá? Ó, não tem. Então, aqui já tem um, dois, três, quatro. Não, esse eu não faço, tá? Esse eu pulo. É bom sempre contando, tá? Um, dois, três, quatro desse lado. Um, dois, três, quatro desse lado. Agora eu já venho aqui no meio e faço um ponto baixo. Vou pular pro próximo, pulo o primeiro. Venho aqui no segundo ponto alto. E assim eu vou fazer por toda a volta, tá? Sempre lembrando, ó. Que nos canto eu não pulo os primeiros pontos, eu faço em todos, tá? Então eu vou fazer seis pontos baixos. No sétimo, eu vou subir três correntinhas, vou fechar com ponto baixo, formando um picozinho, e vou fazer mais um ponto baixo no mesmo espaço. E faço mais seis pontos baixos aqui. No entre um intervalinho e outro, eu sempre faço um ponto baixo. E todas as partes que tenho nove pontos alto, eu sempre pulo o primeiro. E o último, tá? Então eu faço quatro pontos baixos de um lado, um picozinho com três correntinhas e mais quatro pontos baixos do outro lado. Eu vou fazer isso por toda a volta do trabalho. Cheguei aqui ao final, fiz um ponto baixíssimo ó, no primeiro ponto baixo, cortei o fio e vou fazer aqui, ó, o arremate. Puxar esse fio para esse lado, vem aqui onde está saindo esse fio e puxo ele para trás. E agora com essa agulha mais fina, olha só, fica certinho. Com essa agulha mais fina, eu vou estar tá passando aqui por vários pontos, tá? Por baixo aqui de vários pontos. Não gosto de estar tá fazendo arremate com muito nó, mas você pode dar um nozinho aqui por dentro, tá? E vai passando aqui por vários pontos. Fiz o arremate, ficou prontinho. Agora, sempre que eu termino meu crochê, ó, eu gosto de puxar. Esse aqui eu vou pegar aqui na pontinha, ó, e vou puxando todos os pontos. Ele vai se assentando e vai ficar bem certinho. Faço isso por toda a volta dele. E ficou prontinho. Olha que lindo esse suplá retangular. Ele fica num tamanho ótimo. E essa cor ficou muito linda. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a videoaula de hoje e em breve eu vou voltar com mais vídeo para vocês. Fiquem todos com Deus. Tchau.